Eu acho que vai, ó. Fala, viciados em música. Estamos aqui no Agito, na Lapa. Daqui a pouquinho, olha que lugar foda. E aí, musical? Que lugar foda. Showzinho da do Medula. E Zimbra, foco, venha, foco. Cadê o foco? Ih, o foco foi pra casa do baralho. E aí, musicalholics? E aí, pessoal, chegamos aqui agora. Daqui a pouquinho o show. RJ. É, Medula e Zimbra. É, deu uma atrasada. É, a gente ficou um tempão na fila, o horário no ingresso tava 5 horas, só que já são o quê? Eu acho que já é 9 horas da noite, eu acho. Por aí. Como as bandas estão em turnê juntas, vieram de Curitiba e... 7h50 agora. Vamos esperar, daqui a pouco vai rolar o show, estamos aqui no terraço e daqui a pouco a gente vai registrar os shows aqui pra vocês, tá bom? We'll be right back.
Yeah!
Yeah!
Vamos gritar agora por cada e não.
você quer me partir ou partir? Um abraço de tão apertado sufocava. E eu me questionava assim: você quer me amar ou ferir? Você quer me partir ou partir? E a minha sorte é que eu encontrei vocês no meu caminho, sacou? Existem muitos artistas e a gente tem um privilégio, um prazer, uma bênção do caralho que algumas letras, que algumas canções tocaram tão profundamente o dia a dia de vocês, no trampo, no corre, de manhã quando você vai pro trampo, tá ligado? No corre do dia a dia. E pra gente é uma honra participar de fato da vida de cada um de vocês. Amém. Muito obrigado. Senhores, que show! Gravamos bastante coisa. Talvez nem deu pra colocar tudo no vídeo, porque vai ficar bastante grande, mas. Não, até a banda que a gente não esperava, que a gente não conhecia. A banda é muito boa. Vamos prestigiar, colocar aí, porque até a gente recomenda. Somzera autoral, sensacional, pedrada. E claro, o show da Zimbra e Medula foi incrível, né, mano? Não, cara, que atmosfera do Medula aquele dia. Assim, eles tocaram músicas antigas, sim. Tocaram lá do novo single e também tocaram do Deus, né? Claro, Deus e o Átomo, os primeiros discos. Foi maravilhoso e histórico. Tem que falar dos dois shows. E claro, Medula fechou e foi emocionante. Conseguimos conversar com o Elvis e Raoni e foi alegria.
foi muito maneiro tirar foto. Humildade, tranquilo. E Zimbra, acho que eles já foram embora, já partiram, mas showzaço. E muito obrigado, você acompanhou esse vlog. Não esqueça o like. Se inscreva no canal e fiquem plugados. Nós somos o movimento. We'll be right back.